Senhoras e senhores, desejo para vocês um extraordinário dia e eu quero dizer que eu estou literalmente de volta para uma super entrevista. Hoje eu vou entrevistar a Aline Calado Ferrarese, ela que é registradora no estado de São Paulo e vai abrir para a gente, vai revelar para a gente quais foram as estratégias que levaram ela para chegar até a titularidade de um dos cartórios mais desejados do Brasil. Vamos para cima? Então é o seguinte, ó, você que está chegando agora, que quer conhecer a história da Aline, você vai fazer o seguinte para mim, ó. Você vai enviar para 10 pessoas para elas acompanharem. Então, ó, todo mundo que está aqui tem uma tarefa agora, tem uma missão. Você vai pegar esse link aqui e você vai enviar para o máximo de pessoas. Eu estou falando no mínimo 10. Quem fizer isso, fala para mim. Eu vou enviar aqui agora. Eu vou enviar para 10 pessoas. Acabei de enviar aqui para o Johnny, dando para o Rafael, para o Gils, para o Leonardo, para a Sabrina, para Fran, para o Eduardo, para o Dória, que eu não vi aqui ainda, para a Luana. Mandei para 10 pessoas. Quem já mandou, fala assim, já mandei. Vai. Vamos lá. Ó, e é o seguinte, durante a live, vai enviando de novo. Vai, só fala assim, já enviei, já enviei. Eu já vi a Aline ali, ó, a Aline é pontual, a Aline já tá por aqui. Deixa eu só fazer o pessoal mandar bala aqui, Aline, que eu já te chamo aí. Olha só, pessoal. Ó, pra você que não sabe, nós estamos aqui. O objetivo dessa semana é levar até você a estratégia que me levou a passar várias vezes, mais de 10 vezes, no melhor concurso do Brasil, e a estratégia que levou vários dos nossos alunos também a chegarem à aprovação no melhor concurso do Brasil. Se ligaram no movimento? E para você que está chegando agora, hoje nós vamos conhecer os bastidores da aprovação da Aline Calado Ferrarese, ela que virou registradora no estado de São Paulo e vai abrir o jogo aqui pela primeira vez sobre como foi a aprovação dela na primeira fase, na segunda fase, na prova oral. Aqueles detalhes sórdidos de quem passa em concurso. Só da minha equipe também aqui já está enviando para a galera. Então lá, vamos receber aqui a Aline. Ó, tamo junto, moçada, tamo junto. Vamos para cima então, vamos fazer acontecer. Se prepare, ó, pega uma caneta e pega papel para você ir anotando os detalhes. Para você ir anotando aquilo que te chamar mais atenção. Porque pode ser que daqui um ano, daqui dois anos, isso possa fazer total diferença na sua vida quando você estiver enfrentando uma prova, quando você estiver enfrentando um momento desafiador. Perfeito? Se ligaram? Então, senhoras e senhores, fiquem ligadões aí porque vai ser top. Tenho certeza, seu cérebro vai fritar agora. E você vai ficar impulsionado a passar no melhor concurso do Brasil. Aí vem. Se ligou? Tudo bem. Então, vamos aqui, ó, receber a Aline. Rony. Deixa eu chamar a Aline aqui. Deixa eu ver. Tan, tan, tan. Aline Calado Ferrarese na área. Boa tarde. Boa tarde, tudo bom? Tudo bem, e você? Tá no cartório ou tá em casa? Hoje estou em casa. Eu acho que é a primeira vez que eu falo com a Aline, em cerca de 2, 3 anos, sei lá, que ela tá em casa. Essa mulher só vive no cartório. Só... Você mora no cartório, Aline? Praticamente. Cara, eu vou te falar. Então, vê se você não fica triste já que você tá em casa hoje, porque assim... Já tô me segurando, daqui a pouco eu vou pra lá. Cara, ali não tem jeito, a mulher parece... Ali, quando você nasceu, você já nasceu no cartório já? Você vê que coisa. Eu já, minha mãe grávida de mim já estava no cartório. Já se fiquei 9 meses no cartório. Se por um lado as pessoas passam a conhecer cartório, como eu, né? Sei lá, 20 anos depois de nascido, 25, 30, e é assim, é uma coisa totalmente fora do normal para elas, para você essa parada começou cedo, né, Lili?
Então, assim, você foi gerada. Não, não sei se gerada, né? Mas não. assim. Gente, eu faço questão de não botar roteiro nas minhas entrevistas, porque surge coisa muito mais top sem o roteiro. Enfim, a Aline andou por dentro do cartório, ainda dentro da barriga da mãe dela. Isso. Eu me lembro assim de. Porque o que acontece é que eu não sou de família de cartório. Não... A gente fica brincando com a história de sobrenome, mas não é um sobrenome que você vai ver esparramado em cartório. Não é isso. Minha mãe começou em cartório limpando o chão, limpando o balcão, com 15 anos de idade. Uau! Essa eu não E sabia. aí. Ela começou assim, com 15 anos de idade. Ela dividia a vidinha dela entre. Antes disso, era catar algodão, limpar casa como doméstica. E aí, ela conseguiu o trabalhinho dela lá no cartório de Jardinópolis, no Fórum Otávio de Almeida Guimarães. E lá, ela seguiu a vida dela. Ela foi, começou dessa forma, como office girl, né? Office boy, mas. E aí foi subindo até ela conseguir a interinidade do cartório que ela trabalhava. À época, o cartório ele não era extrajudicial, ele ficava dentro do fórum, ele era vinculado ao fórum. Então, o cartório ele tinha a parte do partidor, distribuidor, o civil, o penal e os registros públicos. Era tudo uma coisa só, tudo era pago ali. Né? Então, minha mãe é muito mais antiga, né, do que eu assim, em cartório. E aí, a época que eu me lembro da época em que se fez essa divisão, que teve que passar o cartório para o extra, que o cartório teve que sair do fórum e ir para um prédio particular. E me lembro dessa transferência por perua, pegar a perua Kombi, encher os livros lá dentro, eu criança no meio dessa bagunça indo para É conseguir os mesmo, livros. caraca. Eu brincava na rampinha do fórum. Todo fórum é igual, né? É aquele quadrado, quadriculado na frente. Uma rampinha assim, não é? Eu ficava brincando de pular, subia e pulava, isso com 6 anos de idade, 5 anos de idade. Estudei piano porque de frente ficava as freiras, era um colégio de freiras, então ela não tinha onde me colocar, ela colocava lá com as freiras para estudar piano, sabe? Então essa foi minha infância. Caraca, então você vai tocar piano pra gente hoje no meio da live? Meu Deus do céu, ainda bem que eu não tenho piano aqui. Aqui não, mas vai rolar em outra live, pode ter certeza. Quem quer que a Aline toque piano durante a live, diga eu quero, escreve aqui embaixo pra mim. Deixa eu Gente, ó. estudar primeiro, que eu já esqueci como que eu faço isso. Ei, vocês já viram que a chapa vai esquentar aqui, né? Então, deixa eu aproveitar que chegou mais gente. Pega, Aline, aponta para essa setinha aqui embaixo, igual eu peço pro pessoal aqui na live. Aqui, ó, tá vendo essa setinha aí, Aline? Isso. Pega essa setinha e envia para 10 pessoas aí, porque assim, cara, Oi, gente, aqui, ó. Isso. Eu tô simplesmente maravilhado, Aline, por conhecer um pouco mais da história dos meus alunos. Alunos que se tornam meus professores, porque assim, você para mim é uma professora de registro civil, você sabe, sempre que eu tenho dúvida aqui de registro civil, você é a primeira pessoa no Brasil para quem eu mando uma mensagem para tirar dúvida. Então, assim, eu contribuo sim com algumas aulas para você, mas você também me Muito. contribui com a prática do registro civil, porque literalmente, assim, você nasceu dentro do cartório. Trabalhou, depois conquistou o teu espaço, passou no concurso, não teve cartóriozinho que a mamãe passou para você, você literalmente conquistou o teu espaço. Então, cara, é sensacional. Porque tem hora que o peso nas costas, ele torna esse negócio tão desafiador que se a pessoa não conseguir superar isso, é impressionante como funciona contra e não a favor. Mas vamos voltar, só queria fazer a galera aqui mandar esse vídeo pra galera, pro pessoal aproveitar o máximo aqui Paulo, ao deixa eu vivo. só te interromper uma coisinha. Eu tô vendo o nome aqui. É uma menina muito esforçada, muito trabalhadora, muito dedicada, rápida no serviço. Sensacional. São muitas mulheres lá no seu cartório, ali? São 14 funcionários e tem um homem. Caraca, que feminismo é esse? Eu vou fazer uma ação contra vocês, senhores homens, se manifestem aqui. Isso não é um cartório, isso é um convento. Como é que é isso?
Caraca! Aí depois vai chamar a gente de baixista. Tá? É mesmo, Aline? Dos 14, 13 são mulheres? Caraca, hashtag cartório da Luluzinha. A gente tem que fazer vou fazer um documentário no teu cartório aí. Ele começou comigo quando eu vim pro cartório em 2007, é o Alisson. Ele começou comigo, nossa, novinho, ia de bicicleta trabalhar e tá até hoje. Sério mesmo? Caraca, que louco. Esse menino, ele é um amor de pessoa, é muito educado. A mãe dele também trabalha comigo, ela é minha auxiliar na parte de cozinha. E é o que eu falo, né? O cartório acaba virando a sua segunda família, né? E a gente, nesse período de pandemia, nesse período de cuidados, a gente também tem cuidados com essas pessoas, a gente está sentindo a falta de todo mundo estar trabalhando, porque infelizmente nós estamos num período assim. Mas, graças a Deus, eu tenho um grupo bom, um grupo formado, um grupo que ficou já há bastante tempo comigo. E entraram outros meninos, mas assim, acabou não dando certo, né? Quem ficou aguentaram foi a pressão, ele. Não. Aguentaram a pressão, não. Trabalhar com mulher o dia inteiro não é fácil. Aline, eu vou fazer uma pergunta aqui que é meio do fim pro começo. Que é meio do fim pro começo, que eu quero voltar lá na tua aprovação. Pra primeira fase, segunda fase, prova oral. Como que uma pessoa tão experiente como você, de repente, se identificou pelos nossos cursos, afinal de contas, você já passou pelo Máquina, pelo Fórmula, pelos segredos da prova oral, mesmo depois de já ser titular de cartório. Né? Depois você vai explicar por que isso, se você já tinha passado, inclusive, talvez um dos concursos mais disputados do Brasil, mais desejados, né? O estado de São Paulo. Mas, assim, me fala um pouco dessa paixão pelo registro civil, porque, assim, sempre que eu tô brincando aqui, resolvendo questão com a galera, com aquelas conversas de homem, né, tal, todo mundo fala assim, ó, valendo registro de imóveis em tal lugar, valendo tabelionato de notas e protesto. Eu quase não falo registro civil. E eu tenho certeza que quando você tá assistindo, você fala assim, que caceta é essa? Que o Paulo só fala de registro de imóveis, só fala valendo tabelionato de notas, porque ele não fala valendo registro civil. E assim, sei lá, o registro civil é um cartório, gente, assim, ó, no meu RCPN, as mulheres dominam sim completamente, sabe? Elas dominam completamente, porque é um trabalho, eu não vou dizer que é feminino, mas que exige um carinho muito especial, e eu não sei se tem a ver, se tem relação com isso, mas eu queria que você me falasse um pouco de, assim, como que é o dia a dia, como que é a prestação do serviço registral, por que que você gosta tanto do registro civil, por que que se identifica tanto, fala um pouquinho sobre isso. Na minha cabeça, na verdade, eu não consigo dividir as naturezas. Eu não consigo dividir o registro público como naturezas. Eu vejo ele como um todo. Na verdade, você não consegue especificar muito bem. Olha, eu só gosto do registro civil, eu só gosto do notas, eu só gosto... O que acontece muitas vezes é atrativo financeiramente mais um do que outro. Mas isso acontece dentro da própria especialidade. Eu tenho cartório de registro civil muito atrativo e tenho registro civil menos atrativo, né? Eu tenho registro civil comparado a um registro de imóveis muito bom. Então, isso daí é uma questão de você se identificar mais com a matéria tratada mesmo. Mas, assim, eu não gosto muito de dividir os registros. Eu acho que o registro, se todos vissem ele como um todo fechado, a gente teria menos... até mesmo menos discriminação, assim. Porque por algum momento se existiu mesmo uma ideia de que o registro civil é o mais fácil, o tabelionato é o médio, o registro de imóveis é o dificião. É o que é o mais difícil, é o que não consegue, é o que não sei o quê. Né? E na verdade não é bem isso. É o que determina você ser muito bom numa coisa ou noutra é o tanto de vezes que você repete a mesma ação sobre aquele fato. Então, assim, minha mãe sempre trabalhou no registro civil. Eu comecei pelo registro civil. Eu passei pelo notas, nunca trabalhei no registro de imóveis. Eu passei um pouco pelo notas por causa daquela história de eu ter reinstalado o cartório do distrito de Jurucê. Então, passei pelo notas.
Quando eu passei pelo Notas, eu tive algum contato com o registro de imóveis, mas não registrei imóvel. O meu contato era apenas entre escrituras e matérias próximas que se interrelacionam. Então, eu gostei muito desta área também, gostei, mas ele é muito diferente do registro civil. O registro civil, ele é uma coisa família, ele é a célula, se eu pudesse chamar, quem é a célula, o coração dos registros públicos é o RCPM. Ele trata do nascimento, ele trata do casamento, ele trata do óbito, ele trata das mudanças de estado da pessoa. Ele vai cuidar da sua situação familiar como um todo. É um arquivo vivo da sua história. É o registro civil. Uau. Aí, se a gente muda para o Notas, o registro de imóveis é uma situação negocial. O Notas, ele tem uma característica, além da situação negocial, um conselheiro dos negócios jurídicos. Porque onde você vai se consultar se eu devo fazer um testamento ou uma partilha em vida? Se eu devo fazer uma doação com reserva ou sem reserva de usufruto? É lá, é no tabelião de notas, é ele que vai te ajudar. Já o registrador de imóveis, ele é estrutural. Ele estrutura a sociedade onde você está inserido. É através dele que você vai ver a riqueza daquele povoado que você está inserido. Então, não tem como separar essas naturezas. Antes de se pensar de uma forma, quanto eu vou ganhar trabalhando lá, quanto eu vou ganhar no fim do mês num registro de imóveis, no RI, num tabelionato de notas, você deve pensar em qual momento da vida da pessoa eu quero estar inserido. Porque dinheiro se ganha nas três naturezas, e muito bem. Ô, Aline, para dizer a verdade, é porque assim, você sabe, talvez no início, quando eu era bem imaturo no que diz respeito a cartório, e precisei de muitos conselhos seus, do meu amigo Isaías, aí de São Paulo, e de várias pessoas que me ajudaram e me ajudam ainda na caminhada, porque se tem uma coisa que eu sou muito bom é de mapear minha ignorância, saber aquilo que eu não sei. Então, talvez no início, eu olhava como muitos chupetinhos que me acompanham aqui, eu já fui chupetinho também. Cara, ó, é esse cartório aqui que dá dinheiro e tal, não sei o que, é isso aqui que eu quero e tal. Depois eu fui entender que não era bem assim. Depois eu entendi, por exemplo, em uma das escolhas que eu participei no concurso da Bahia, que tinha registro civil numa região ali com 2, 3 mil habitantes, em regiões de praia, onde eu poderia pegar esse cartório para empreender. Que muita gente achava, inclusive que eu estava indo para lá só para viver da renda mínima, que é bem interessante, na Bahia, mas que, na verdade, a realização de casamentos que eu poderia atrair para ali, e mais a função de notas, perto de locais ali que tinham, cidade tinha 100 mil habitantes, 200 mil habitantes, se eu tivesse para lá, tinha alguns titulares de cartório que eles literalmente iam sofrer na minha mão. Eles devem agradecer por eu não estar lá. Porque a minha média de trabalho, gente, assim, cara, eu gosto do que eu faço. Então, minha média, desde 15 anos de idade, é 16 a 20 horas por dia. Porque eu curto muito o que eu faço. Então, as coisas acabam dando certo quando você faz 16, 20 horas por dia. Mesmo quando Dá às vezes você certo. está no rumo errado. Então, essa sua visão, para mim, foi sensacional. Aliás, eu diria o seguinte, a par do que você falou, que nunca vi alguém definir com tanta clareza como você fez agora. O RCPN, ele tem a ver com a identidade da pessoa, ponto. Ele diz quem a pessoa é, qual o caminho que ela percorreu, data o início e o fim da vida da pessoa. Ponto, cara, vai falar o quê desse cartório? E, diga de passagem, é um dos cartórios com a melhor prestação de serviço que tem no país. Então, quando dizem assim, ah, o cartório vai desaparecer e tal, eu falei, cara, se a sociedade quiser se ferrar, tudo bem, porque, cara, o que os registradores civis de pessoas naturais têm feito para esse país há centenas de anos, cara, não é brincadeira, né? Então, assim, obrigado por essa visão, porque aí é só de quem está muito tempo mesmo convivendo para saber aquilo que realmente como o cartório contribui para a vida das pessoas. Eu me lembro que no meu psicotécnico, a psicóloga perguntou assim: o que que é mais importante para você? O que que é importante para você, pela sua visão, o que que é mais importante no cartório? É o cliente? São os funcionários? É você, como oficial do cartório? Eu parei assim, falei assim: não, é o arquivo.
O arquivo público do qual eu tomo conta, ele só existe porque eu estou ali para cuidar dele. A clientela, a gente vai cuidar, os funcionários, óbvio, a gente vai cuidar. Mas o arquivo público, se eu não dou conta de cuidar dele, de organizá-lo, de tê-lo de uma forma perfeita, tanto de forma de organização como de forma física mesmo, eu não consigo prestar o serviço, porque tudo se baseia nele. É estatística, é controle de natalidade, de óbito, de pandemia. Cara, impressionante, né? A função social do Registro Civil é muito louca. Hoje pela manhã eu estava estudando com a galera o decreto 9929 de 2019, que trouxe regras sobre o CIRC, né? Comitê Gestor do CIRC e tal. E aí eu vi, cara, a relevância cada vez maior do Registro Civil para todos os efeitos, né, cara? É no Registro Civil que às vezes o Exército busca estatísticas para ver se o país entra em guerra ou se o país não entra em guerra. Olha, caraca, né? A brutalidade dessas informações. Qual a contingência que ele vai ter de homens de 18 a 45 anos de idade que estão falecidos ou não, que ele pode contar ou não? Sim. Sensacional. Vamos botar um pouco no tempo, Aline. Cara, sensacional. Essa abordagem tá muito top. Aline, quando que você se interessou, se dá para concurso, quando você decidiu fazer mesmo o concurso de cartório? Porque eu creio que, não sei se passou pela tua cabeça, porque tem gente que nasce dentro do cartório e não quer ser titular de cartório. Você sempre teve esse desejo ou foi em um determinado momento? Foi assim, quando eu sempre trabalhei, né, em cartório, trabalhava também, comecei assim, limpando o balcão, limpando o chão, sendo office boy, indo no banco, e aí entrei na faculdade. Quando eu entrei na faculdade, eu já pagava a minha faculdade sendo interina no meu cartório. Então, eu fiz os 5 anos de faculdade focada já na Lei 6.015, que não tem na faculdade. Não É, tem. você não conseguia estudar, então eu estudava à parte. É, você estudava o direito civil, eu estudava focado para os registros públicos. Quando chegava em contratos, quando chegava essa parte de testamento, de doação, eu já ia focado para isso e não para fazer uma petição como advogado ou como. Eu já ia focado para outro ramo ali, sabe? Tanto que a minha monografia de conclusão de curso, à época, foi adoção por escritura pública. À época ainda se discutia isso. Eu sou meia velha da história, né? 44 anos, então já faz um tempo aí que eu me formei. E aí, minha conclusão de curso foi essa. E teve momentos em que eu pensei, não, vou prestar para delegado. Imaginei eu de delegada. Vou prestar para magistratura, vou prestar para Ministério Público, tanto que a gente sempre faz um teatro, né? Como fala? É um teatro jurídico onde metade da sala vai ser testemunha, a outra metade vai ser jurado, alguém vai ser juiz, alguém vai ser promotor, alguém vai O ser ré. júri, Tribunal do Júri. Isso, esse teatro do Tribunal do Júri, né? E no dia que eu fui, eu falei assim, a gente só não me põe de réu, porque não vai dar muito certo. Aí, eu acho que eu fui MP, eu acho que eu fui MP, eu até gostei da função do MP Tu à tinha que estar época. fazendo a ata, Lili. Ata notarial. Pois é, eu preferia muito mais. Você foi MP, Lili? Eu acho que eu fui MP, eu até gostei da função, assim, porque o juiz ele é mais longe, mas um pouco mais distante para manter a sua imparcialidade, né? O MP não, ele vai com mais força em cima daquilo, ele vai com mais paixão, assim, né, no processo. Eu gostei do MP. Talvez se eu não fosse cartorária, talvez eu seguiria a área de Ministério Público, mais até por causa do ECA, por causa da criança, situação do menor e do adolescente, acho que por esse âmbito. Sensacional, top. Aline, então assim, pô, legal. Aqui vai uma chave pra galera. Aqui vai uma chave pra galera. Vocês que estão assistindo aqui, pensem bem, vocês são um grupo de uma moçada que está tendo um privilégio absurdo
você que está aí na faculdade, de já fazer a tua faculdade, se preparando para ser titular de cartório e já fazendo concurso. Que os concursos da magistratura, do MP, tendem, ou pelo menos antigamente, eles tendiam a terminar mais rápido que o concurso de cartório. Hoje tem concurso de cartório que termina em 9 meses, termina em 1 ano, tem concurso que termina em 2 anos, uns 3, outros 4, outros 5 anos, mas geralmente os concursos da magistratura do MP terminavam muito mais rápido, então a galera deixava para fazer lá no final, até pelos 3 anos de atividade jurídica. Já o concurso de cartório, você é bacharel em direito, você já pode assumir o cartório. Então, senhores, não sejam tontos, não sejam trouxas. Se vocês ainda estão na faculdade, esse é o momento. Não é de começar a estudar, não. É de começar a fazer o concurso. Você sabe que na capital da República, Aline, em Brasília, você sabe que eu sou de Brasília, tem um rapaz que passou no 5º semestre. E aí, o pai dele era titular de cartório, então assim, ele já sabia o que ele queria. E ó, sentou o aço estudando. E aí ele teve que terminar a faculdade em 3 anos e meio para assumir o cartório. Então assim, quem já tem essa visão, tá tendo essa oportunidade de ver o que, de ouvir o que você tá falando. Ave Maria. Ó, e eu tenho certeza que se elas não fizeram isso e pudessem voltar no tempo, eu tenho certeza que elas já teriam começado desde o 1º semestre. Então, assim, se eu pudesse pegar o que está aqui na minha cabeça, o que está dentro da cabeça da Aline, e colocar dentro do teu cérebro, você não seria trouxa e começaria a partir de agora. Essa é uma chave poderosa. E você que não fez isso, comece a fazer agora. Porque esse é um concurso que pode redimir todos os seus pecados em relação a tempo. Não interessa se você tem 50 anos, 60, 70. Cara, concurso de cartório tem esse detalhe, sabe? É literalmente... E sabe qual que é a outra pegada também? É assim, como a faculdade, ela não tem... Eu acredito que ainda não tem uma cadeira de registros públicos. Muito difícil. É muito raro. Muito raro, né? Então, você está fazendo aquilo que ninguém faz. Se você está fazendo o que ninguém faz, ou pelo menos que uma grande maioria não faz, você vai ter quilômetros à frente de quem resolveu prestar concurso só agora. Se você está na sua faculdade direcionando seu estudo para registros públicos, você pode muito bem fazer o curso do Paulo Machado e fazer sua faculdade junto. Qual é o problema? Você vai estar pegando a visão de um grupo, de um curso geral. Por exemplo, vamos colocar um exemplo aqui. Máquina da primeira fase. Eu não sou uma pessoa muito, muito organizada para estudar. Desculpe decepcionar quem acha que eu sou toda certinha para estudar. Não sou. Então, assim, muitas vezes eu começava um curso, ia até um certo ponto e depois desanimava. Ia e desanimava. O Máquina, eu já dei esse depoimento. Foi o único curso que eu comecei e acabei. Consegui começar e acabar ele. Além do Rodrigo, que é louco de assistir, acho que no 2.0, 3.0, sei lá, e fazer em 8 dias, né? Acho que foi isso que ele fez. Mas eu não consegui tudo isso dessa forma. Mas eu consegui, sabe? E assim, algumas dicas que você acha que você não pensou ou não sabia, alguém já fez. Então, assistir acelerado é uma ideia ótima. Mas faça isso na segunda vez ou na terceira vez. Então, a primeira vez você assiste Máquina fazendo certinho. Senta, vai lá, imprime o papel, faz o bendito do questionário do simulado, vê quando você acertou, vê quando você errou, comemora. Na segunda vez, começa a assistir acelerado. Aonde você estiver, do jeito que você estiver, andando de carro, andando na rua, fazendo caminhada, assiste. Na terceira vez, você já vai estar falando certo e errado no meio da questão do Paulo. Uau! Você já sabe o que vai vir dali para frente. Então, é um curso muito bom para você gravar. E assim, eu ouvi já, eu faço parte desse grupo, eu já ouvi várias pessoas falarem isso. Eu sei a matéria, mas aí, na hora do pega, eu caí. Eu caí na pegadinha, eu não sei o quê. Então, treinar esse jeito de questões para quem às vezes é um pouco mais desligado desses peguinhas, é ótimo. Às vezes é isso que faltava para você passar, porque na segunda e na terceira você vai. Às vezes você fica na primeira, porque o corte é alto. Então, fazer questões, e desse jeito que eu tô falando, faz a primeira vez mais certinho, faz a segunda vez acelerado, a terceira vez acelerado. Isso daí é perfeito.
Brutal, Aline. É, eu acho que você já meio até que respondeu por que que você resolveu fazer o nosso curso para a primeira fase, né? Que é o que muita gente fala também em relação da segunda e da prova oral, por causa desse passo a passo. Porque assim, a Fábia também, né? Que, poxa, que já é juíza, a Ju aí, que, inclusive a Ju Peco, que está aí, eu fiz uma aposta com ela para ver quem é melhor no concurso de São Paulo, não sei se vocês ouviram, mas como ela mesma falou, ela me almoçou e me jantou no concurso de São Paulo, me arrebentou lá. E já apostou pro próximo, tá mantido a aposta, tá, Ju? Não, mas Vou me empolgar pra estudar. a Jupec é um estado à parte, você tem que estudar ela. Porque quando ela tá triste, quando ela tá, ah, não tô muito bem hoje, o que que você fez? Eu estudei Tudo umas aí. 4 horas. É uma animalzinha, não tem como. Sabe? Ela esqueceu de me contar um detalhe quando nós fizemos a aposta, que ela já estava arregaçando na primeira fase, inclusive da magistratura, feito pela Vunesp, né? É, eu sentei também. Então, Mas cara. esse meu grupo todo precisa ser estudado, viu? Porque a Juliana Barros também é assim, a Fabi também é assim, a Fábia nem se fala. A Fábia, ela tá dando sentença e tá estudando do lado, tá te ouvindo e dando sentença, sabe? Então. Então, e aí eu vejo o seguinte, eu ficava às vezes me perguntando, isso para mim já está sanado muito tempo na minha cabeça, né? Mas lá em 2017, quando eu comecei a lançar esses cursos e fazer esse passo a passo, eu falava, caraca, olha o tanto de juiz aqui, cara, promotor, delegado. Tem algumas pessoas famosas que eu não posso nem falar o nome aqui, que é inclusive dono de outros cursos, que é assim, lá no cartão de crédito eu vi o nome. E eu falava, o que esses caras estão fazendo aqui? Aí eu descobri que era isso, por causa do passo a passo, da forma didática. Afinal de contas, são 16 anos, né, só ministrando aula, são mais de 25 mil horas ministradas. E aí eu acho que uma das coisas mais poderosas que eu consegui fazer durante a vida foi pegar uma coisa que é complicada e tornar ela simples. Tanto que o Marcelo Lessa chegou para mim um dia e falou assim: Paulo, sabe por que eu não paro para dar aula? Porque eu estou num determinado nível. Para eu fazer o que você faz com os seus alunos, eu teria que parar o meu nível de subida para poder ajudar. E como eu estou aqui disputando as primeiras posições, ele acho que ficou umas 4 vezes em primeiro lugar, eu não posso parar. Foi quando eu tive, inclusive, a ideia. Aí eu sempre vejo uma solução no problema. Eu tive a ideia e falei: ah, legal. Então o que que eu vou fazer? Não vou mais abordar essa parte básica, inclusive já tem nos meus vídeos, já tem nos cursos, e vou começar a resolver questões que a galera não resolve. Que é o que a gente faz hoje, né? Com aquelas questões de leis estranhas, tal, explorando doutrina, jurisprudência, partindo para outro nível. Mas, assim, cara, uma sacada aí, ó, que a Aline está dando para você. O passo a passo organizado. Porque conteúdo tem para todo lugar. Aliás, cartório não dá para dizer isso. Não tem. Cartório não tem. A verdade é essa. Esse nem, não tem nem o primeiro passo. Mas onde tem muito conteúdo, não tem geralmente a organização. E é isso que a gente busca, sem dúvida alguma, né? Aline, e em relação à primeira fase, você falou um pouquinho. Quais foram, vamos pensar assim, quais foram os momentos mais marcantes na tua primeira fase, na tua segunda fase e na tua prova oral? Quero que você escolha um momento em cada um deles. E sem Ah, o ter melhor pedido antes momento da para ela. primeira fase. É, o melhor momento da primeira fase foi pegar o gabarito e ir riscando. E contar quantos fez, assim. Mas, gente, eu acho que eu passei. E ainda não tinha o resultado, mas só a conferência. E, ah, eu acho que deu agora, eu acho que deu. Sabe? Eu acho que foi o melhor momento. Foi até melhor do que ver meu nome depois, de lá na frente, já como passado para a segunda fase. Caraca. É muito forte, é estranho, porque dá a impressão que você. Sabe aquela história assim, ó? Eu já sabia? Aquele concurso eu já sabia, era meu, sabe? Uau. Então, desde o começo ele foi redondinho, foi indo, foi indo, foi indo. A segunda fase foi linda, a redação era sobre um nome. Eu me lembro que a época tinha mudado, fazia pouco. A expressão na lei de imutabilidade para definitividade. O nome é definitivo. Boa. Mudou, tirou o imutável. E aí a redação era por quê, né? Boa. Então estava assim, definitividade do nome, ou era imutabilidade do nome, alguma coisa assim. Eu sei que você tinha que abordar que a partir daquele momento o nome, a expressão imutável era engessada, era dura demais. Então,
com tantas exceções que nós tínhamos em lei para que o nome pudesse ser alterado, era incompatível você chamar aquele momento de imutabilidade, e sim de definitivo. Porque o que é definitivo? É o que é enquanto é. A partir do momento em que deixa de ser, ele se modifica. Se ele se modifica, ele não é mais imutável, e sim definitivo. Boa, Né? Boa, boa, boa. Então, eu me lembro que a redação foi isso. Não me lembro da... Ah, a peça prática foi uma transcrição de um registro... De um registro ocorrido no exterior. Foi a transcrição e das perguntas agora não vai de jeito nenhum. Legal. Aline, e assim, eu imagino que como é que foi esse momento para você, porque quando as pessoas não esperam nada da gente, cara, e rola bacana. Mas a verdade é que eu acredito que a sua mãe e que pessoas que te conheciam já esperavam de você uma aprovação, pelo fato Sempre de você esperar. trabalhar no cartório. Você passou Sempre no esperar. primeiro, Aline? Você Não passou no passei no primeiro? primeiro. Não, não passei no primeiro. Olha só, eu me formei em 98, aí eu prestei a OAB. Eu sempre fui muito pé no chão. Então eu me formei, eu falei assim: meu Deus do céu, eu sou interina. É, se eu perder tudo, eu preciso de uma profissão. Então eu preciso da carteira da ordem. Senão, como que eu vou fazer? Então prestei, saí da faculdade, prestei a ordem. E me formei e passei. Eu não tenho, até hoje, eu nunca tirei a carteira da ordem, eu só tenho o quadrinho lá bonitinho que eu passei na OAB. Aí, porque o povo vem no balcão brigar com você e fala assim: eu sou advogado. Eu falei: eu também sou advogada, tenho aqui, que coisa. E aí, depois disso, eu comecei a prestar concurso. E eu só fui passar em 2007. É, na Uau. verdade, esse concurso demorou um pouco mais. Eu acho que a gente ficou nessa espera um ano mais ou menos. Então, eu acho que o concurso terminou em 2005, eu só assumi em 2007, algo assim. Porque teve uma. Como sempre, né? Tem essas ações para parar o concurso. Ah, não. Hoje a galera vive um momento mágico dos concursos de cartório, né, cara? Concurso terminando como no Mato Grosso do Sul em 9 meses. São Paulo terminou em 2 anos, a galera já tava arrancando os cabelos. Você imagina se na época que você fez terminasse em 2 anos. Era um verdadeiro paraíso. Cara, então assim, 2 anos você esperou só pra assumir, pelo que você tá falando, né? Só pra assumir. E você Esse sabe último. que eu esperei. 2018 para 2020 não bateu nem 2 anos direito. Eu esperei esse tempo para assumir. E assim, a internet é uma bênção, mas também é uma doença. Porque na minha época, eu não sabia se tinha ação para suspender, para não parar, para eliminar, para não sei o quê. Eu não estava nem aí. Eu estava organizando minha mala que eu ia embora, que eu ia pegar meu cartório. Sabe, eu não fiquei nesse sofrimento como o pessoal ficou. Eu tava só esperando o dia que ia sair. Na minha cabeça, nunca iria se anular um concurso. Imagina que vão fazer isso comigo. De jeito nenhum, sabe? E não era nem com a história do concurso. Não vão fazer isso comigo, né? Então, eu sofri menos do que, por exemplo, esse pessoal que passou no 11º agora e ficou aguardando todo esse período para assumir. Né? Porque eles ficavam acompanhando os PCAs da vida e não sei o quê. Então sofriam mais. Maravilha. E na Ah, prova deixa eu contar oral? uma parte engraçada aqui da Manda. minha prova oral. Gente, aquilo tinha que ter sido filmado. Porque eu falo, vocês estão vendo que eu falo muito, né? Então, a pessoa me pergunta, eu vou falando, vou falando, vou falando. Pode ser que eu não respondo o que ela quer, mas chega no momento que eu vou tocar naquele ponto que ela quer. Ou ela manda eu calar a boca e não falar mais. Não, Aí. o pessoal tem que agradecer, Aline. Quando eu comecei a estudar para o concurso de cartório, eu só queria conhecer um tabelião. Só conhecer, só fazer amizade com pelo menos um. Com pelo menos um. O contato que eu tinha tido assim, mais próximo com um tabelião registrador é que eu conheci um cara que depois que eu fui, né, depois que eu tive noção do que era cartório, eu descobri que ele era um dos mais pica das galáxias de cartórios da história do DF, que foi o senhor Eliante Siqueira Lima.
que foi do cartório que hoje, de vez em quando, já chegou a bater o maior faturamento do Brasil, pra vocês terem uma ideia, ou pelo menos um dos cinco mais. Esse cara me deu um livro chamado Pense em Riqueza, quando eu tinha 15 anos. Mal sabia ele que esse livro, juntamente com a Bíblia, seriam os livros que mais mudariam a minha vida. Até hoje eu ensino sobre o Pense em Riqueza, sabe? E aí, por ironia do destino, mais de 15 anos depois, olha que louco, eu viro titular de cartório e lembro desse cara o tempo todo. Então, pode falar o tanto que você quiser. Era pra ser, né? Era pra ser. Então, na minha prova oral, acho que hoje mudou isso, mas era, a banca era, eram umas oito pessoas, cada matéria com uma pessoa que compunha a banca. E aí eu me lembro que chegou no presidente da banca, que era a época também. Ah, eu duro lembrar o nome das pessoas. Mas ele perguntava acerca de sociedade anônima, de empresarial. E aí ele veio me perguntar de sociedade anônima. Sociedade anônima era meu bicho de sete cabeças e é meio que ainda é. E aí ele me perguntou, faltou uma pessoa no dia da minha arguição, então ele ficou mais tempo com a gente, ele dividiu o tempo dessa pessoa com mais tempo para a gente. E aí eu tinha perguntado para um menino anterior, que era um japonesinho, fez a pergunta de como eram compostos os órgãos da SA e papapá, e o menino não respondeu. Ele ficou bravo com o menino e ele respondeu. Ele deu a resposta. Na hora que ele deu a resposta, eu fiquei assim, marcando na mão os números do que ele tinha falado, porque eu falei, ele vai falar de novo. Ele vai falar de novo. Mas não teve dúvida. Na hora que chegou na minha vez, ele fez a mesma pergunta. Aí o microfone estava aqui e eu muito nervosa, porque aí eu sabia porque ele tinha falado, né? Aí eu fiquei assim, minha nossa senhora, o senhor falou pro meu amigo japonesinho. E saiu no microfone. Eu falando isso. E aí eu só escutei as pessoas rindo, porque ficavam assistindo na minha época. Eles ficavam no mezanino, tinha uma plateia te assistindo, sabe? As pessoas rindo do que eu falei, e aí eu travei, eu não conseguia falar mais. Que louco, cara! Você conseguiu captar... Cara, isso é muito louco. Aline, por isso que eu falo. Eu comecei a fazer concurso de cartório. Eu não tinha lido nem o edital. Eu lembro que foi em setembro de 2013, no concurso do SESP Espírito Santo. E aí, que foi a parada? Eu encontrei na recepção do hotel ninguém menos do que um cara que era procurador da República. E aí eu falei, e aí, cara, como é que tá o edital? O que que você acha, tal? Aí ele, com toda aquela elegância que é própria da maioria das pessoas que faz concurso de cartório, de tipo assim, de praticamente não responder nem com oi, o pessoal não entende isso, mas enfim. Aí ele falou assim: não, para mim é irrelevante o edital, eu vou acertar tantas questões, tal, que não sei o quê, eu só estudo para a segunda fase. Mas eu tava entendendo, né? O cara, o procurador da República, tava num nível absurdo, realmente com certeza passou, eu nem sei, mas com certeza passou. E caía e Mas. matava, não importava ali o edital. Cara, fazia três editais daquele lá, né? Então, assim, cara, é muito louco. Então, o fato da importância de você ir mesmo sem estar pronto. Tem gente que está esperando o principal momento. Agora, imagina que nem filme, os caras de filme não sabem disso. Eles não sabem que às vezes rola isso que você acabou de falar. Cara, você conseguiu passar numa prova porque você estava ali ao lado, aí você escutou e aquilo ali serviu para aumentar meio ponto, para acertar um ponto. Quem faz muito concurso sabe que essas paradas acontecem. Eu lembro que a minha prova oral do Maranhão, eu lembro que eu estava subindo as escadas e um cara falou assim, ó, me perguntaram isso. Aí eu falei, cara, qual a resposta? Por quê? Porque eu já tinha acontecido do cara me falar que perguntaram e eu não perguntei a resposta, eu só sabia a pergunta. Fiquei puto na prova. Aí eu falei, me fala a resposta, desgraçado. Aí quando o cara perguntou, pum, eu sentei o pau. Mas assim, cara, poderoso. Vocês estão vendo, gente? Qual que é essa? Isso é a sacada, isso é a chave. Cara, nenhum plano sobrevive perfeitamente ao campo de batalha. Quanto mais você demorar, pior vai ser. Então, assim, ó,
A Gil Peco tá aí, a Gil Barros tá aí, a Fabiana tá aí, a Aline tá aqui. Todas elas, por mais estudiosas que elas sejam, elas vão contar histórias como essa. Aline, eu já respondi em prova oral trucando, porque eu sabia pela fisiologia do cara que ele não sabia a resposta. Você sabe, eu sou um bom cara em fisiologia. A pessoa perde de mim, eu falo para as pessoas, se eu conversar com a pessoa 10 a 20 minutos, eu vou apostado que eu já sei. Se ela me deixar responder 5 perguntas, eu já sei mais ou menos quanto que a pessoa ganha. Assim, cara, assim, pelo que ela fala, fisiologia, tal, não sei o quê, mostrar, eu sou bom nisso. E aí eu percebi que o cara que estava perguntando, ele não sabia a resposta. E eu, ó, Sheila Fábia respondendo ali na cara de pau, às vezes você respondendo isso. Errado, mas com convicção. E eu sabia que o cara não sabia. Opa! Mas isso é só quem tá no campo de batalha, né? Não, e assim, não é só passa quem faz um oral perfeito. Ai, Aline, você nunca passou vergonha, então? Você nunca respondeu alguma coisa errada e a pessoa falou assim, não, doutora. Ou te deixou numa situação ruim. Ou... Gente, passa quem põe a cara lá, abre a boca e fala. É isso que passa. Exato, não tem como. Cara. Ali no Segredos da Prova Oral, né, que é o nosso curso para a Prova Oral. Com certeza. Era top. Assim, o pessoal que está aqui, que ainda não fez curso Segredos da Prova Oral, você deveria fazer no mínimo, cara, para você ser mais feliz na tua vida. Porque é cada coisa top que acontece, né, ali lá dentro. Tem uma definição de incorporação que nem eu sabia que existia na vida. Então, assim, caraca, cara. É tão leve, assim, Aline, ao mesmo tempo que é desafiador, ao mesmo tempo que tem desafios, ontem eu entrevistei aqui a Marcela Pazucchi, antes de ontem... Ah, Marcela é um amorzinho, né? Um amor, né? E, cara, tem os desafios, mas a verdade é, Aline, comenta um pouco sobre isso, que quando você se apaixona, assim, quando você descobre tua identidade, sabe qual é o teu propósito e coloca nisso aí o cartório, cara, a parada fica leve. Tipo assim, se vocês forem contar... Você tem o grupinho da Luluzinha aí. Assim, a diversão, o quanto vocês escutem entre vocês no meio do estudo, tem hora que a gente prefere estar no nosso grupo de estudo a estar, de repente, numa festa, porque é as pessoas com quem a gente quer se conectar. Comenta um pouco sobre isso, Aline. É, não, é verdade. Você tem que ter prazer naquilo que você faz. Se aquilo for um peso, tiver muito difícil... Para, respira um pouco, que ou você está no caminho errado ou você está fazendo errado o caminho certo. Às vezes é você está fazendo errado o caminho certo, sabe? Se você não precisa largar do seu namorado, brigar com seu marido, romper com a sua família, você não precisa fazer nada disso para passar no concurso. Pelo contrário, se a tua cabeça estiver tranquila, vai ser uma coisa a mais para você se melhorar. O que muitas vezes acontecia comigo e acontece com vocês, eu tenho certeza disso, é você estar ouvindo o povo pular na piscina e você estar estudando. É você ouvir a música do carnaval 2 quarteirões para baixo e você estar estudando. Boa! Mas aí é assim, a dor é passageira, o cargo é para sempre. A dor passa, a aprovação fica. Pois é. Então, é uma questão de assim, ó, o ano que vem eu vou estar lá. E mais, e você não precisa estar assim, ó, ano que vem eu vou estar lá porque eu tenho que passar até o ano que vem. Não, o ano que vem eu vou estar lá, sabe por quê? Porque esse ano eu já estudei forte. O ano que vem eu vou dar uma revisada, eu posso pegar um pouco mais leve. Então, de repente, eu posso fazer aquilo que eu não fiz, se de repente eu não passar. Eu posso me presentear. E aí você não torna aquele estudo tão pesado. Tem sábado e tem domingo que eu assisto, só assisto Netflix. Daí, eu vou estudar na segunda. Eu vou ficar com as meninas à noite, a gente vai se reunir à noite. O grupo da gente, que a gente se reúne à noite para estudar, é um circo. Porque é uma tirando sarro da outra. Esses dias a Fábio tirou uma foto minha, a gente estava no Zoom. E travou, eu tava bocejando. Então, a cara ficou horrível. Ela tirou foto e pôs no grupo, sabe? Ela falou assim, ó, a noite inteira a gente estudando essa menina assim, ó. Então... Cara, assim... Aline, conviver... Olha só, gente, peguem essa chave aqui, tá?
Menininho, chupetinhas, pega uma coisa. Quando você aprender a conviver com, as, com seus defeitos, com seus desafios, e entender que cada um tem uma jornada e que o sucesso exige hábito, que você não pode parar, você vai perceber que a, assim, 50% das coisas que você acha que estão impedindo você passar, na verdade é só porque você é um chupetinho ainda. Cara, você pegar a história da Aline, pegar a história da Jupeco, da Ju Barros, da Fabiana, da Fábia, cada uma tem uma história diferente. Por isso que quando eu falo de máquina, de forma, de segredo da palavra oral, o que eu entendi é que eu precisava criar um padrão que juntasse a qualidade dos melhores. A qualidade dos melhores, para criar uma estrutura. Mas a partir daí, gente, é cada um com seus desafios próprios. A Ju tava falando aqui, poxa, a Fábio é a pessoa mais preparada que eu conheço, cara. E realmente é assustador. E é assustador porque, justamente pelo que você falou, tem pessoa que só consegue estudar dentro da biblioteca. A Ju tá falando que estuda com música clássica. Já a Fábio, ela pode estar fazendo comida, dando sentença, chutando o Fidela com a perna direita e ela tá respondendo a prova oral. Três, né? Três filhos, porque ela não faz nada de pouco. É assustador, cara. É assustador. Então, assim, essa galera que mentora o pessoal para passar em concurso no Brasil, ela é muito boa. Só que, às vezes, essa galera tá num nível muito chupetinho ainda e fica instalando um monte de crença na meninada. Além do que eu já vi de mentor de concurso, falar que o cara tem que parar tudo para estudar, senão ele não vai passar. O que eu já vi do cara... Além, eu já vi cara que fala assim, ele não faz sexo na semana da prova, porque senão ele não acredita que vai passar. Eu falei, meu querido, não posso te garantir que essa parada não acontece. Para com isso. Então, assim, cara, é muito louco essa parada. Então, assim, gente, por isso que eu levanto uma bandeira muito poderosa no Brasil, que é a bandeira do hábito, sabe? Fazendo 10 coisas ao mesmo tempo, eu fiz 45 mil questões em 150 dias, porque eu tinha uma estratégia, e aí a galera tem que buscar. É o que a Aline tá falando, né, que o pessoal tá comentando aqui embaixo. Então, moçada, vocês precisam seguir determinados padrões, porque o sucesso deixa pistas, ele deixa rastros. Tem gente que fala assim, poxa, o Paulo vem de uma fórmula mágica. Gente, não é fórmula mágica. É que depois de um determinado tempo, é só eu ser muito idiota para não reconhecer os padrões. Depois de fazer concurso em, sei lá, 20 estados, depois de passar 17 anos envolvido com pessoas que passam em concurso, depois de conviver com pessoas como a Aline, a Fabiana, a Fábio, o Gabriel Abad, que pra mim é um monstro também, a parte, esse cara. Depois de conviver com várias pessoas, eu vejo, cara, que é impressionante. Existe um padrão. E quando você segue esse padrão, é impressionante como é mais rápido, como flui mais. Como flui mais. Então, assim, por isso que escutem o que a Aline está falando aqui. Escutem aquilo que eu divulgo nos cursos gratuitos para você que não pode fazer os nossos cursos pagos. Porque, cara, você vai chegar muito mais rápido. Aline, nós estamos caminhando aqui para o final. Eu queria que você desse aqui um conselho para quem está começando e um conselho para quem já está há muito tempo tentando. Mas antes disso, eu queria que você falasse o seguinte. Pela tua experiência, porque, ó, eu tenho alunos aqui agora, nesse momento, que tem 20 anos, estão me assistindo, 30 anos, 40 anos, 50, 60, 70. Aline, tem um cara que vai se matricular no curso amanhã, que ele tem 79 anos de idade. 79 anos. Eu recebi um e-mail. Ai, cara, tô com vontade de dar um murro nessa molecada frouxa, nesses bosta, nesses Peter Pan de 30 anos, preguiçoso. Tô com vontade de dar chinelada na cara, bicho. Eu fiquei irritado com esses caras, preguiçosos. Meu filho falou, por exemplo, eu quero ser jogador de futebol. Eu falei, beleza, vai ser? Você dá conta de acordar às 5 da manhã e treinar mais que todo mundo? Eu falei, meu filho, tu pode ser ator de Hollywood, não se preocupa de ser tabelião, de ser registrador. Só vai, só dá o máximo. Aqui, ó, Zé Renato, 55 anos. Aí, esse de 79 anos falou assim, Paulo, minha esposa tá passando por uns momentos difíceis, sem risco de morte.
Mas me dê uma orientação aí, como é que eu faço para me matricular, tal, não sei o quê. Porque eu sempre vivi a minha vida me desafiando para o crescimento. E vou morrer fazendo isso. 79 anos. Puta merda, eu fico louco com isso. E aí, no estado de São Paulo, tenho certeza que você tem exemplo. Como o nosso aluno Renan, que entrou com 25, mas de cara você entraram com 60. Ou mais do que isso. Então, primeiro dá exemplo dessas pessoas assim que você lembrar assim, de cabeça para poder inspirar essa galera aqui. Minha mãe se formou com a minha idade. Sério? Sério. Ah, tá brincando. Sério. Ela fez, na época, em Jardinópolis, só existia aquele curso técnico de contabilidade. Foi o que ela fez. Começou a trabalhar no cartório e assim continuou. Uau. Quando ela tinha 40 anos, mais ou menos, ela entrou na faculdade de Direito, que eu também me formei, que é o UNAERP, em Ribeirão Preto. Não é a melhor escola de Ribeirão Preto, não é USP, não é, sei lá, Universidade Católica. Não estou tirando nenhum mérito de outras universidades. E também não estou desmerecendo a minha. Mas a faculdade particular sempre teve uma descompensação de reconhecimento em relação à faculdade pública. Com certeza. E assim, aquela história de que não é a faculdade que faz o aluno, e sim o aluno que faz bem a sua faculdade, isso é uma realidade. Tanto eu quanto ela fizemos a mesma faculdade, passamos. E ela, minha mãe hoje está nos seus 69 anos, 68, 69 anos, trabalhando e muito, ela trabalha muito mais do que eu, ama o que faz, nunca desistiu das vontades e dos sonhos dela. Quando ela estava num cartório menor, ela estudava no tempo que ela tinha, ela estudava à noite, ela estudava antes de abrir o cartório. E isso ela me ensinou, dessa forma ela me ensinou que é assim que você tem que fazer. E, sabe, às vezes a gente. É bom isso. A gente lê alguns livros de autores renomados que ensinam técnicas de estudo. Mas você já parou para perceber que toda técnica de estudo, para você testar, você tem que estudar? Então, você tem que estudar, cara. Estratégia boa é quando você executa. Assim, uma coisa é estratégia, né, Aline? A outra, depois é execução. É um E com outro E, senão não funciona. Só Né? estratégia. Assim, é ótimo você se autoconhecer. Eu já tinha conversado isso com o Paulo, que a gente é muito mais visual, né? Auditivo. Quando a pessoa marca determinado som ou ela faz determinado gesto com a mão, aquilo me ajuda a gravar. O cérebro chama aquilo depois de volta de uma forma muito mais fácil. E ela estuda ouvindo música clássica. Existe esse método também para aquelas pessoas que são um pouco mais dispersas, que não se concentram muito. Então, música de bar, para mim, que estudei piano e fiz isso por algum tempo, a música de bar ela não tem altos e baixos, ela tem uma sequência assim. Aline, desculpa, você e a Ju são chupetinhas. Eu estudo com chiclete, com banana, com racionais. Porque eu fui criado na guerra, Aline. Eu tinha cinco. Eu tinha cinco sobre. Aline, meu ambiente era de guerra. Sabe o que eu tinha que fazer? Quando eu tava mais de raiva, não sei se minha mãe tá escutando aí, minha mãe vai lembrar. Eu começava a dar o nome dos meus mnemônicos pros meus sobrinhos. Os bichos eram os cães. Era o cão. Cada um representava o cão me atrapalhando. Cara, e assim, vocês estão certas, existe uma explicação científica da música clássica, tá? Mas assim, cara, mas o cérebro, hoje isso é comprovado hoje, né? É a tal da neuroplasticidade, né? Capacidade que o cérebro tem de criar, de literalmente expandir. Não é só de mudar, ele expande, ele cria, né? E é muito louco, cara. Como eu acostumei com isso? Tanto que eu não estudo numa biblioteca, não, tem 5 anos. Eu gosto de dar na rua, eu gosto de dar no meio do barulho. Olha que coisa louca. Só para compartilhar, porque tem gente aqui que deve ser igual eu, que só gosta de estudar no meio do barulho. Não, pois Né? é,
Existem essas pessoas que não têm problema com concentração. É que pode acontecer com. Eu não sei se alguém. Se acontecesse com alguém, escreve aqui embaixo para mim, olha. Ah, Porque com a assim, maioria, Aline. Você está certa, com a maioria. eu Eu que sou começava a grande. estudar, eu lembrava da lista de compra que eu tinha que fazer. Eu lembrava do que eu deixei. A luz, será que eu paguei? É, o que que eu deixei de comprar, que eu preciso de comprar aqui para casa? O que que eu não sei o quê? Era horrível isso. E aí, o que que acontece? Quando eu conseguia me concentrar para estudar, eu já tinha perdido algum tempo com isso. Aí me ensinaram assim, ó, deixa um papel do lado, na hora que você tua mente lembrar de alguma coisa, você escreve naquele papel, porque aí você elimina aquilo e volta para o estudo. A partir do momento que eu comecei, eu também ouço música. E eu ouço música no cartório para poder estudar, porque o balcão é muito forte, é tipo a tua casa que você tá falando. E aí eu ponho a música e aí eu leio. Agora, se eu tô escutando você, aí tranquilo. Aí eu só tô escutando Boa. sua aula, aí eu tô com a aula aqui, a pessoa tá falando lá. Agora, se eu tenho que ler, eu preciso de alguma coisa, senão não vai, sabe? Top, sensacional. Voltou, né, Aline? Voltou. Vou dar uma travadinha aqui. Então, assim, cara, louco demais, né? Louco demais. Então, assim, é importante, pessoal, uma chave que fica aqui é a chamada chave da variedade. Tá nesse momento aqui, a chave que você está recebendo, você que a chupetinha não consegue pegar, é a chave da variedade. Tem gente que vai render mais de manhã, tem gente que rende mais à tarde, tem gente que rende mais à noite. Tem gente que estuda no ônibus. Eu li 90. Primeiro conjunto de livros que eu li foi a Bíblia, tá, Aline? Eu tinha 15 anos, eu li em 3 meses. Eu lia 5 capítulos de manhã, 5 à tarde, 5 à noite. Foi o primeiro. Eu nunca tinha lido um livro completo, apesar que eu lia bem e tal, no colégio, mas não li. Então, primeiro foi a Bíblia. E assim, tem gente que estuda melhor no ônibus, tem gente que estuda melhor no quarto. Então, cara, descubra qual é o teu melhor. Essa chave é poderosa. Essa chave é poderosa. Desculpa, qual o teu melhor grupo? Por exemplo, eu em grupo, ou falando aqui com vocês, eu estudo 20 horas. E se eu for sentar ali, eu acabo conseguindo hoje, porque eu descobri assim, o poder do hábito. Mas é 10 vezes mais difícil. 10 vezes mais Mais difícil. difícil, né? 10 vezes mais É, eu difícil. também. Eu gosto, eu me sinto mais à vontade ouvindo, e depois falando para você aquilo que eu aprendi. Essa é a melhor forma para eu conseguir aprender, estudar. Se você falar para mim assim, Aline, eu preciso de uma live com você hoje, nós vamos falar sobre livro E. Eu tenho certeza que eu vou guardar muito mais, porque eu vou ler. Ler não é uma coisa que eu gosto de fazer, de ficar lendo, de ficar ali, mas eu vou ler. E vou preparar aquilo para falar para você. Então, o preparar para falar para você é esse o momento que eu vou aprender. Sensacional, sensacional, sensacional. Aliás, pelo menos segundo alguns estudos, já bem aprofundados, se quiser, não tem momento em que a pessoa absorve mais conhecimento do que quando ela está transmitindo aquilo que ela aprendeu, né? Então, assim, fica aí uma dica, tá? Aliás, eu tenho vários amigos, né, que quando eles estão com dificuldade em alguma matéria, eles dão aula. Eles Ah, dão aula sobre deixa eu te aquela contar uma matéria que eles coisa. Isso aprenderam. também, essa é uma coisa que eu lembrei aqui agora, você falou de dar aula. É, nos corredores da UNAERP, né, da faculdade, ficavam todos os alunos sentados horas antes das provas ali, ficavam sentados, olhando, cada um o seu resumo, não sei o quê. E já naquela época, olha só que coisa, eu não sabia disso, eu não sabia dessas técnicas, não sabia de nada disso. Mas já naquela época, vinha um povo. Porque realmente eu sempre fui muito cobrada. Eu era aquela aluna que tirava A, eu era aquela aluna que não faltava, eu era aquela aluna que não precisava da mãe na reunião de mães, de pais, e não precisava isso. Na hora que sair da faculdade, vai entrar na primeira faculdade que prestar, na hora que sair da faculdade, vai entrar no primeiro concurso que prestar, porque você é filha da fulana de tal, que já tem o cartório. E eu tirei isso, na verdade, das minhas costas. Eu falei assim: ó, eu sou filha da minha mãe, só. Que bom que eu sou filha da minha mãe. E nas escolas ali, na aula ali, eu fazia um grupo e eu dava aula antes de fazer a prova. Então, na hora que chegava a prova para mim, era muito fácil, eu tinha acabado de falar aquilo para eles. Então, era fácil para mim escrever para aquele grupo que eu tava.
E assim, não era de todas as matérias, não. Era de direito civil, que era uma matéria que eu tinha um pouco mais de facilidade. Alguma outra coisa que eu tinha visto que eu tinha um pouco mais de facilidade, não era de tudo. E várias vezes eu saía da prova e a pessoa falava assim: Nossa, Lina, aquilo que você falou caiu, hein? Aquilo que você falou caiu. Mas é que a gente tinha falado de tudo, entendeu? Então, estudar é isso. Eu acho que você. Se você faz um grupo, vocês que estão aqui, ó, façam um grupo. Estudem entre vocês. Um passe para o outro. Nesse grupo que está do Paulo Machado, de vocês, que vocês recebem as lives, manda pergunta nesse grupo. Alguém manda resposta. Faça um desafio. Desafiem-se vocês mesmos. Vocês não sabem o limite até onde vocês podem chegar até vocês chegarem lá. Quando chegar, passa. Tem mais coisa ainda. O limite não é aquele. Sensacional, Aline. Grupo do WhatsApp era Malucos do Cartório, só para você ter uma ideia. Mas assim, esse grupo rendeu, sabe? Porque literalmente todos que estavam lá dentro do grupo passaram. Todos, todos. Não ficou nenhum. Então, assim, por isso que eu falo, tem, Tem que ser moçada. maluco. Tem que ser maluco, tem que estar conectado com um grupo de malucos. Então, assim, cara, isso faz toda a diferença. Assim, se você não tiver conectado com as pessoas certas, cara, você literalmente vai desistir. Literalmente, não ande com as pessoas erradas, ande com as pessoas certas. Ali, pô, Ninguém ligou. sabe direito civil, ninguém sabe direito Não. civil, relaxe. O nível do estudo era assim, ó, Aline. Eu lembro que a gente tava fazendo pra segunda fase da Bahia. Eu e Limani, Maxwell Paris. Só o primeiro colocado antes dos títulos lá no concurso do Ceará, antes desse que teve agora. E a desembargadora Ana Maria, que inclusive conselheira do CNJ, tá? Só isso. Essa era a mesa Corre. sentada, eu era o chupetinha. E aí, eu lembro que ficava esse cara, 01, Ana Maria desembargadora, tal, e tipo assim, o Limani virava o um mago, tipo assim, respondendo as perguntas. Só pra você ter uma ideia. O pessoal, e a gente ganha uma vantagem com ele, né? Que tipo assim, Limani. Onde é que está esse artigo? Ah, 1842. Não, e essa aqui está no 1743. É meio estranho. É um cara meio estranho. É E meio aí caiu estranho, né? muito direito civil lá no concurso, né? Do Piauí, não teve jeito, ele arregaçou. Tá ganhando dinheiro com mais outras coisas aí. Se você pegar assim o computador e der Ctrl F, você e digitar o início da palavra, você acha o artigo, né? Essas pessoas têm um Ctrl F já direto na cabeça, não entendo como que funciona isso, viu? É muito top, né? A moçada brutal. Gente, olha só. Mas é que tá. Ju, é? Entendo uma coisa. Quando a gente se reúne, esses malucos todos, por que que a gente estuda 10, 12 horas? Porque a gente consegue parar 30, 40 minutos e ficar rindo de si mesmo. Cara, e aí é onde a mágica acontece, sabe? Você vai perceber que a parada é mais difícil para quem está passando pela primeira vez. Porque qualquer coisa que o pessoal te fala, você acredita. Agora, quando você descobre um bando de doido, principalmente cartório, gente, o concurso de mais alto nível do Brasil é cartório, não tem comparação. Sabe por quê? Porque aqui no cartório estão os juízes, os promotores, os delegados, os advogados, todo mundo. Se você junta a nata de todos os outros concursos para fazer um concurso. Aí é que é a sacada, se ligou? Então, cada um tem suas loucuras. E aí você se livra dessas crenças e sabe, cara, que se você não desistir e seguir um método mínimo ali, cara, você vai chegar lá. Então, acho que essa é uma grande sacada, Assim, olha, para vocês. eu admiro muito quem tem um organograma de vida. Quem tem uma agenda que marca que na segunda-feira, tal hora, fez tal coisa, fez. Igual a Jane Cleide, a Jane. A Jane falou que ela tem uma agendinha, então ela marca. Agendinha. Eu falei assim que um dia eu quero ser assim. Eu não sou desse jeito. Eu não sou organizada assim. Deu vontade de estudar tal coisa, ou tô com dúvida em alguma matéria, eu vou lá naquela matéria, eu estudo aquilo, eu ligo o máquina, eu vejo alguma live, eu vejo alguma coisa que tá no YouTube daquela matéria, daquilo que eu tô com dúvida. É meio assim que eu vou estudando, sabe? Eu não tenho aquilo de tão certinho, e isso não faz com que eu trave, porque às vezes a pessoa que estipula metas e não consegue cumprir aquela meta do dia, ela fica se sentindo mal, culpada. Gente, a gente se sente tão mal por tanta coisa. Come um brigadeiro, vai ser feliz. Estuda 20 minutos, deu. O que que vai fazer?
Não é? Show, show, show. Ó, o Marcos Euclesso tirou 10 na prova segunda fase do Maranhão. A namorada dele, não sei se eles já casaram hoje, as meninas aí devem saber, também tirou 10 na prova oral. Inclusive, eu acho que um ficou em segundo, outro ficou em terceiro. Acho que ela ficou em Falta de segundo. educação, isso aí, né? Falta de educação. Ela ficou em segundo e ele ficou em terceiro no concurso do Maranhão. Aquele nosso amigo juiz federal lá do Santa Catarina, que hoje está no Mato Grosso, que hoje está no Rio Grande do Sul, ficou em primeiro. Me lembra o nome dele aí, juiz federal. Zenildo? Top. Zenildo, Zenildo Bodinar, cara. Uma das pessoas um coração maravilhoso, tá? Assim, mandem um abraço aí pra galera que conhece o Zenildo. Uma vez eu conheci. Uma vez, cara, eu conheci o Zenildo no aeroporto. E aí ele me chamou, conversou comigo, de repente eu apertei o nome dele. Ele falou que assistia minhas aulas, gostava e tal. E aí eu perguntei. O nome dele. Quando ele falou Zenildo Bodinar, eu tremi, né? Eu falei, pô, o cara é uma lenda, todo mundo escrito lá. Eu falei, pô, esse cara tá me assistindo, mano. Eu me senti o cara. Eu falei, pô, que top, que maravilha. Mas é isso, né? Porque assim, às vezes ele tem muito mais para me ensinar, mas eu tenho várias coisas também que vão contribuir com a história dele. Então, assim, simplesmente top, né? Simplesmente top. Então, isso é muito interessante, né, Aline? Quando a gente vai pegando, sabe, e se envolve no meio, não entende isso, cara, é brutal. A Não, coisa e a simplesmente gente se conhece, a gente se entende, é um núcleo aqui de pessoas que está pensando igual, com o mesmo objetivo e mais ou menos faz a mesma coisa. Mas quando alguém de fora vê o que a gente faz, acha a gente tão estranho. Meu marido, ele fala assim: Aline, eu fiquei na porta do teu concurso, que povo estranho que é esse? Falei, todos meus amigos. É um mais doido que o outro, não tem jeito, né? Caraca, e ó, eu tinha alguns alunos ali depois da prova de Alagoas que foram anulada na primeira e outros que não eram alunos, mas eu conhecia todos. Me lembra o nome daquele local que a galera tava tocando terror lá em Maceió, Alagoas, o nome daquela Chopana, não sei se é Chopana, me lembrei aí. Eu sei que tinha uma moçada lá tocando terror, umas meninas e uns caras lá. E, cara, aí o Johnny, né, que trabalha comigo, eu falei assim: ó, essa aqui é nossa aluna, lembra? Tal? Aquela ali que tá dançando, esse fulano aqui também e tal. Aí o pessoal ficou rindo e outras pessoas que estavam lá falaram: não, esse pessoal aí não, esse pessoal não estuda, não. Eu falei assim: ó, não só é como essa pessoa tirou quase 100 pontos na prova. Essa aí que você tá vendo, esse aí que você tá vendo. Cara, não é possível, essas pessoas. Além de passar, ainda dança, ainda É, canta, ainda ainda dança. curte. É assim. Lopana, Lopana é o nome. O Lopana, Gustavo é Lopana. Belmonte, que gosta do trem. Ó, lembrou da hora aí. Lopana, Lopana. Aliás, recomendo. Marcel, é top. Vá fazer a prova mesmo que você não queira assumir. Vale a pena. É uma viagem que vale a pena. É show Lugar de bola. lindo lá. Gente, então assim, ó. Aline, eu quero agradecer a tua participação aqui. Eu ainda vou fazer uma pergunta aqui para a Aline, vou pedir as Não, galera mas do. eu acho que não é assim. Você tem que, olha só, compre o curso, faça seu esforço, valorize o seu dinheiro, porque cada momento que você abrir aquilo para estudar, você fala assim, gente, eu paguei esse negócio, agora eu vou estudar. Agora eu vou até o fim. É uma questão de honra. Às vezes o cérebro também funciona assim. Então, é Exatamente. ótimo aquilo que é ganhado, mas aquilo que é suado para conquistar é mais gostoso. Sensacional. Eu tenho máquina, Tem. né? Tenho fórmula e tenho segredos da prova Fórmula. oral, né? Recomenda Tem. pro pessoal comprar, Aline? Nossa, gente. Se eu tivesse isso há mais tempo atrás e eu voltei isso, eu fiquei muito tempo sem estudar, né? Eu passei em 2007 e voltei a estudar em 2017. Só voltei a estudar porque eu vi uma chamada no YouTube de um cara doido dentro de uma lancha falando: você vem me conhecer, você vem não sei o quê. Eu falei: o que é esse cara dentro da lancha? Vou ver o que é. Tô aqui até hoje. Eu não acredito que foi naquele vídeo que eu sei que você vai Foi. contar. Eu tava no Lago Paranoá, numa lancha. Eu falei, eu vou fazer uma Tava chamada tudo doida aqui. escuro assim, aí tinha um Escuro, azul neon qualidade no horrível. barco, né? E melhor concurso do Brasil, e não sei o que. Eu falei assim: é, mas fala baixo, cara, pelo amor de Deus, não conta pra todo mundo. Aline, quando
Eu passei 3 anos sem fazer propaganda, era só vídeo gratuito, agora a gente faz anúncios. Cara, é top, eu fico morrendo de rir do pessoal. Ele parece que vai explodir. O pessoal fala, deixa eu ver aquele vídeo de anúncios, ele parece que... Aí tem um cara que falou bem assim, Aline. Ei, você tem cara que não passa nem... Você tem cara que não passa nem concurso de coveiro, tira concurso de cartório. Sério? Ai, é muito top, cara. Porque vocês têm que entender o seguinte: quando vocês tiverem certeza de quem vocês são, não interessa o que as pessoas vão dizer, você só vai sorrir, cara. Quando você se importa com o que as pessoas falam, isso é problema de identidade. Descubra a tua identidade e teu propósito e você se torna uma pessoa imbatível. Gente, a Aline é registradora em Salto, estado de São Paulo, né, Aline? Isso. É... E a mãe dela é registradora onde, Aline? Aquela mulher que São se Paulo, formou em direito com 44 anos. É registradora onde, Aline? Distrito do Jardim, São Luís, São Paulo, capital. Toma. Toma na cara, seu chupetinha. Você falou que tá tarde. Você falou que devia ter começado a estudar na faculdade. Não sei o quê. 44 anos ela se formou em direito. Podia registradora civil. Quinta colocada no concurso dela. Eu falei que não precisava me humilhar dessa forma. Uma mulher muito inteligente, muito esforçada. Minha mãe é show. Não é porque é minha mãe, não. Mas é show. Gente, é sério. É tipo aquele encontro de família de Dia das Mães que não tem graça. Tipo, chega a registradora de Salto, a registradora da capital, não tem graça. É tipo aquele negócio que eu buscando aqueles presentes sentimentais. Já passou da época de dar Land Rover, de dar Ferrari. Sempre que eu busquei. Tem uma amiga minha, Aline, que o pai dela, como eu não vou falar o nome, eu posso falar, o pai dela é bilionário. Literalmente bilionário. E aí ela me liga 2, 3 dias antes, sempre, para falar o seguinte. Fala assim, Paulo, pelo amor de Deus, me ajuda. Eu preciso fazer alguma coisa pro meu pai, algum presente. Eu falei, compra isso. Não, cara, isso não importa pro meu pai. Não é questão de dinheiro. Eu preciso dar alguma coisa que represente sentimento. E aí a gente fica bolando ideias pra ver o que ela vai dar pro pai dela. É o que acontece com você e sua mãe, né? Então, você... Não, às vezes o que acontece é assim, ó. Ô mãe, eu me comprei uma sandália da Melissa, você tá me dando de aniversário, tá? Ela, uia, peraí então. Não, eu tô indo aí, mas peraí. Caraca, mas assim, gente, isso foi conquistado, tá? Isso foi conquistado. Por isso que é legal, é gostoso. Então, assim, não interessa de onde você veio. O que interessa, cara, é pra onde você vai. É uma questão de identidade. Cara, saiba o seguinte, tô falando todas as lives aqui. Quando você descobrir quem você é e pra onde você vai, meu irmão, ninguém mais vai parar você. Você vai fazer em 3 meses o que você não fez em 5 anos. Pode ter certeza disso. Todos os anos. Sou com 50 anos, cara. Esse concurso de cartório é coisa mais normal. Você encontrar a pessoa com 60, com 65 anos. Ô, Alan, você só precisa de uma vaga. Você só precisa de um concurso. E nos próximos 2 anos, Aline, nos próximos 2 anos, o que eu tô te falando? Nos próximos 2, 3 anos, vão ficar... Nos concursos que vão surgir, pela preguiça do Chupetinhas, pelo pessoal que fica procrastinando, vão sobrar, no mínimo, 1.000 vagas. Vão sair 3.000. Quem vai passar? Praticamente as mesmas pessoas de sempre. Né? Tipo assim, que a gente sabe disso, né? As pessoas... Concurso de cartório, quem está passando, assim, os 100, 200 primeiros, são sempre, praticamente os mesmos. Muda muito pouco, muda 50% ali, nos 100, 200. É impressionante, são sempre os mesmos. Enquanto isso, os outros chupetinhos estão achando que é tudo carta marcada, que porque a Fábia está fazendo concurso, ela não vai fazer, que porque o Elimano, que é um cara top, faz, ela não pode fazer. Gente, deixem de ser chupetinhas. Vai sobrar vaga em praticamente todos os concursos. Vai sobrar vaga. Entre no cartório, mesmo que não seja mais rentável. Talvez seu cartório não vai ser um palácio, como é o cartório da Aline hoje, como é o cartório não, da Aline. Mas deixa eu falar uma parada para você. Começa. Né? Então, assim, geralmente o monstro é que nasce grande. Então, deixa eu falar uma parada pra você. Começa. Mesmo que seja com um cartório humilde, mesmo que seja, não seja com um cartório mais top. Larga essa síndrome de vira-lata, cai pra dentro. Quem puder entrar amanhã na família da aprovação nos nossos cursos, sem dúvida estão liderando a aprovação no Brasil. Cara, entre. Quem não puder, continue assistindo meus 1.300 vídeos gratuitos. Se ligou no movimento?
Mas continua, não para, cara. Não para, porque você vai chegar lá. Aline, mensagem final. Deixar minha mensagem final. Deixa eu só fazer uma perguntinha antes para você. A gente continua ainda com aquela atualização? Por exemplo, eu tenho já o curso. Aí eu quero fazer um upgrade. Ainda existe essa possibilidade de atualização? Ah, existe. Por exemplo, os alunos que são do Máquina da Primeira Fase, do Fórmula da Segunda Fase, do Segredo da Palavra Oral, você, por exemplo, você já tem a família composta, né? Então, por exemplo, o aluno que for pagar amanhã, sei lá, no combo, R$4.900, se o cara for comprar tudo, tal, né? Mas para vocês que já têm o curso, ou para quem está comprando agora e daqui um ano vai renovar, o cara só paga a metade. É uma forma que eu tenho de honrar meus alunos. Porque eu produzi um mês de conteúdo, o que geralmente um outro curso vai demorar 2 anos para produzir. Eu fiz 120 lives nos últimos 40 dias. Lives de agora, 2 horas. Então vai ter como, viu, Aline? Então, só para deixar calmo o pessoal aí que está comprando, vocês, Deus queira que vocês passem já logo no primeiro. Mas se acontecer, como sempre acontece nos nossos concursos, de dar uma travada no meio, você já vai continuar estudando. Dentro disso, Exato. você continua estudando. E aí você vai ter uma tranquilidade de saber que, de repente, você vai poder pagar só um upgrade do curso que você já comprou, que você já tem, né? Que isso também é muito bom. Bom, mas a minha mensagem final, então. Que isso não é propaganda, viu, gente? Eu tô fazendo. É dúvida mesmo, porque eu quero fazer o meu upgrade. A minha mensagem final para vocês é a seguinte: estudem com prazer, façam de coração aquilo que vocês estão fazendo, não façam como um sentimento de culpa ou de cobrança, porque isso acaba com a alma da pessoa. A cada vez que você prestar um concurso e que de repente você não obteve ou a aprovação ou o resultado esperado, não precisa fazer daquilo um sofrimento terrível que você não vai conseguir superar, ou então ter que dar satisfação para todas as pessoas das quais a sua família comentou que você está prestando, o que você está fazendo. Você não deve satisfação a ninguém, você não deve explicação da sua vida a ninguém. A sua vida é sua e pertence só a você mesma. E o que os outros pensam ou falam de você importam só para eles. Vocês não perguntaram nada disso. O dia que você pedir a opinião da pessoa, aquela opinião vai te representar. O dia que a pessoa falar sem você ter pedido, o problema é dela, não é seu. Às vezes é a pessoa que está com problema, não é você que está com problema, Uau. né? Então, viva sem cobranças. Tenta. Eu sei que às vezes é mais fácil falar do que fazer, mas tenta viver sem cobranças, Forte. sem ter que dar tantas explicações, para tornar leve essa jornada e não um fardo que você tem que carregar, né? E estuda, gente, estuda de qualquer jeito. Tenta ouvir, tenta escrever e fazer mapa mental, tenta visualizar para ver se você é mais visual. Ah, mas como que eu sei se eu sou essas coisas? O que que eu sou? Veja em qual das formas você se sinta mais confortável. Se você, de repente, quando você está fazendo uma questão, você fecha o olho e lembra o número da página, aquele risco que você fez, você é visual. Se você se concentra e ouve a voz do Paulo falando, ou rindo, ou fazendo uma piadinha, você é mais auditivo. E assim vai. Tenta. Mas não Sensacional. para. Nós falamos aqui, Lele, o doido tá aqui, ó. O cara do concurso para analista judiciário do Paraná é nosso aluno no Máquina e o recordista até hoje. O cara que zerou o Máquina em Oi, 8 dias. Rodrigo. É o recordista, né? Eu liguei, Bom. bateu 14 horas por dia na velocidade 2. Caraca! Eu quero ver se ele consegue fazer no Máquina agora. Tem 5.500 questões depois das Aí atualizações. ele vai demorar mais uma semana, ele vai fazer em Mais uma 14 semana dias. nós vamos fazer, é doido. Gente, ó, uma das lives que mais gostei. Você sempre arrebenta, Aline. Eu tento trazer você de forma permanente para o curso fechado. Antes que role algumas traições. Então, ó. Hashtag calei. Ó, se mexerem na Aline aí, vai ter briga. Só vou avisar isso, tá? Gente, então, ó. Aline, grande abraço, obrigado.
Foi, eu tenho certeza que tem gente que, Aline, que um ano depois, dois anos depois, vai estar assumindo o cartório e vai mandar uma mensagem para você e falar assim, Aline, naquele dia eu decidi estudar. Naquele dia eu decidi viver de decisão e não de condição. Gente, top demais, top demais. Eu não sei o que essas pessoas estão comentando aí, Aline, eu não estou entendendo nada. Inspiradora, obrigada, querida. Inspiradora, obrigada. Exato. Só estou vendo isso aí, cara. Tô vendo. Quanto entendimento. Eu sou mal. Gente, tanta galera. Gente, foi top. Obrigado, você arrebentou, Aline. Obrigado, tamo junto. E vai que... Deixa eu tirar um print aqui, Aline, nós dois. Um, dois, três e... Preparei. Show. Tamo junto. Obrigado, gente. Tamo junto. Vamos pra cima e vai que dá.